4 será. Deixa eu ver, tenho aqui apontado, não é? Nós, só, For the Win, Panthers e depois GTZ. Só for the win. Vamos dar uma branca. Só for the win. 14. E talvez Rain. Nós, For the win, só e GTZ. Só. GTZ, For the win. E pode ser 14. Top 4. Diria só. GTZ. For the win. E um Alcalhas, quem quiser. Top 4 desta edição vai ser só For the win. Panthers. E. Estou-me a esquecer do resto das equipas, mas pode ser os 14. Top 4 final. So, for the win. Espero que nosotros. Y el otro. Es que no. GTZ son buenos ahora. Creo que GTZ. Puede ser.